Senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Talk to Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, sou professor e profissional na área de marketing e business, e aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também notícias, acontecimentos que podem ter um impacto no seu planejamento estratégico, na sua empresa ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá disponível em talktobiz.com ou em talktobusiness.com.br. São os dois endereços onde disponibilizamos o feed desse podcast, as atualizações do blog e demais conteúdos que a gente produz por lá. E hoje a gente vai responder a uma pergunta de ouvinte. Sim, o Adriel Salles, estudante de marketing, que já inclusive participou, já mandou uma pergunta para um outro episódio. Eu não vou agora aqui lembrar o número do episódio, deixa eu ver se eu consigo resgatar. O Adriel, no episódio 34, mandou uma pergunta sobre minimalismo e consumo consciente. E agora, de novo, ele manda uma pergunta para a gente responder aqui durante o programa. Bruno, as pessoas compram com a emoção e justificam com a razão? Isso é verdade ou mito? Até que ponto as pessoas generalizam esse tipo de discurso? Bom, Adriel, acho que para primeiro ponto a ser esclarecido, todo processo de compra é um processo de troca, ok? Então a gente deve entender a compra como uma troca. E trocas sempre existiram em qualquer época, em qualquer momento da nossa sociedade. A compra, especificamente, é uma troca mediada por dinheiro. Então alguém entrega dinheiro e esse alguém, outro alguém que recebeu o dinheiro, devolve alguma coisa, devolve com algum tipo de mercadoria ou com algum tipo de prestação de serviço, com alguma atividade que ele desenvolve. E isso, em tese, tem que entregar algum benefício para aquela pessoa que pagou. Então a lógica, inclusive, da troca é que exista valor percebido nessa troca. Do contrário, o camarada que está comprando, ou seja, o cliente, ele não veria sentido em fazer a compra, em efetivar a troca, se ele não visse algum tipo de benefício que está sendo entregue. Dada essa explicação inicial, é óbvio que o processo de compra, ele envolve, sim, muitos aspectos racionais, e aí estão ligadas as questões utilitárias e técnicas do produto. Você compra um calçado porque você quer botar no pé. E você quer andar um pouco mais confortável, sem machucar o pé, sem ter bolha, ou evitando de pisar numa pedra, ou se o caso é um calçado para alguma atividade específica, como uma corrida ou trilha. Enfim, você tem ali um produto que tem questões objetivas, diretas, concretas, que entregam algum tipo de benefício para o consumidor. Logo, eu tenho ali uma compra que, pelo menos em tese, estaria mediada pela questão da razão. Eu compro porque entendo que existe um objetivo direto ali, concreto, que está sendo ofertado junto àquele produto que eu estou levando para casa. Porém, a gente sabe também que há sempre uma carga grande emocional ligada também ao processo de compra. Porque os produtos, eles estão indo além de si mesmos, ou seja, a gente até fala, né, a diferença de produto e oferta. Produto bem tangível, que é replicado em série para ser comercializado, oferta o conjunto desse bem tangível, mas todos os benefícios que orbitam ali essa oferta. Então, serviços diretos, serviços indiretos, outros produtos, atendimento, blá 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 blá, suporte. Tudo isso faz com que a oferta seja mais ampla em si do que o produto. E por que eu estou falando isso? Porque é muito comum que você traga também para esses produtos, ou seja, para essas ofertas, algumas narrativas. Pode ser narrativa de sucesso, pode ser a narrativa ligada à personalidade, pode ser N narrativas que acabam dando uma conotação mais emocional ao produto. Aquela coisa da pessoa querer comprar porque se identifica com aquilo ali, gosta do discurso daquela marca, entende algo a respeito da reputação daquela marca. Então é até importante a gente deixar logo claro, todo processo de compra vai envolver aspectos tangíveis e intangíveis. Logo, eu vou ter coisas que eu vou conseguir justificar pela razão, outras que eu vou conseguir justificar pela emoção. Isso é 100% equilibrado o tempo todo? Não. Em alguns momentos eu vou ter determinados produtos onde o envolvimento emocional vai ser mínimo. Vamos supor que eu vou a uma loja de material de construção comprar uma caixa de parafusos. Meu envolvimento emocional tende a ser menor
porque tradicionalmente esse tipo de produto não costuma trabalhar muitos aspectos que sejam subjetivos. Repara que eu não estou falando exatamente de emoção, porque tem uma pegadinha aí. Se eu vou comprar um smartphone, um carro, uma determinada roupa, aí o peso das questões subjetivas, das questões emocionais, costuma ser maior, porque está ligado ao que aquilo ali de fato significa para você que está comprando e para a sociedade à sua volta. Que tipo de representação social aquilo ali gera? Logo, aí nesse processo de compra, eu possivelmente vou ter um peso maior das questões subjetivas do que simplesmente das questões objetivas. Não há uma regra que se aplique linearmente a todos. Tem que olhar o tipo de produto, o setor em que eu estou trabalhando, o segmento de cliente com que eu estou trabalhando, até para entender se ali o apelo é mais objetivo, direto, ou se o apelo é mais subjetivo, abstrato, e aí vai ser classificado como um apelo emocional. Por que que eu estou tendo cuidado com essa questão do apelo emocional? Porque muitas vezes quando a gente fala, ah, o camarada comprou pelo apelo emocional, parece sempre que a gente está falando de grandes emoções, né? O cara se apaixonou, ou o cara gosta muito daquilo ali, tem uma admiração muito grande por aquela marca. E na verdade a gente pode ter um olhar bem mais simples sobre apelo emocional, não necessariamente indo e buscando essas grandes emoções que normalmente são colocadas, né? São citadas quando se trata desse assunto. Eu vou classificar como apelo emocional qualquer coisa que o consumidor não saiba definir com maior clareza, objetividade, ou que eu tenha uma certa dificuldade de mensurar e acompanhar por questões matemáticas, por questões cartesianas. Então, um exemplo muito simples. Eu tenho dois produtos similares, porém a diferença está na embalagem. Um possui uma embalagem com uma cor, o outro possui uma embalagem com uma outra cor. E os consumidores podem dar mais preferência a um do que a outro. Se você perguntar para esse consumidor, o que que te fez comprar mais essa embalagem A do que a embalagem B? Ele pode simplesmente responder, não sei, gostei mais dessa, me passou mais confiança, me passou mais seriedade, ou me passou a sensação de ser algo mais moderno. Repara que é apenas uma embalagem. Esse gostar mais de uma do que de outra, se sentir mais à vontade com uma do que com outra, já é um apelo emocional, embora não necessariamente a gente classificaria como tal, porque a gente pensa em apelo emocional simplesmente quando as pessoas estão subjetivamente muito engajadas com uma determinada marca. Mas a gente faz isso o tempo todo, até nas compras mais simples. Você está no mercado escolhendo entre dois tipos de feijão e você olha para a embalagem de um e para a embalagem de outro, olha, e sem entender nada sobre feijão, e simplesmente você vai e toma uma decisão. Essa eu posso classificar como uma decisão racional ou como uma decisão emocional. Possivelmente ela foi uma decisão mais emocional, porque está levando em consideração critérios subjetivos que talvez nem o consumidor saiba explicar corretamente, ao invés de critérios objetivos. E aí também entra uma questão cultural nossa da gente olhar racional e emocional como questões opostas. Eu posso ter uma decisão emocional que é razoável, porque na verdade eu estou levando em considerações fatores que eu não consigo quantificar, mas ainda assim eu estou avaliando, ainda assim eu estou tomando uma decisão racional. Porque normalmente a gente encara racional, o que não é racional é o quê? Irracional. Significa que o camarada comprou sem pensar. E aí é que está o erro, aí é que está a pegadinha que eu falei. Muitas vezes tomamos decisões com base em artifícios emocionais, mas a gente está pensando, ninguém desligou o cérebro. Você sabe muito bem porque está comprando, porque aquilo ali está te fazendo bem de alguma maneira, está te gerando algum benefício ou algum tipo de sensação de bem-estar. Então, embora seja uma decisão baseada no emocional, não quer dizer que seja uma decisão irracional, que simplesmente, o cara pensou com a emoção, foi com a emoção e não pensou no que estava fazendo. Não, ele pensou sim. Não confundir a questão da decisão emocional é com a empolgação. O cara entra na loja, fica empolgado com o que vê, e aí se deixa levar pela empolgação e acaba comprando mais do que deveria. Aí é uma outra situação, né? Mas quando a gente fala de consumo emocional versus consumo racional, eu estou muito mais interessado em entender quais são os fatores objetivos que o consumidor consegue quantificar aqui, e aí dentro desses fatores ele vai ter uma análise mais objetiva, logo racional, ou se ele está sendo mais levado por fatores subjetivos,
Por exemplo, se ele compra uma marca mais pela reputação que ela carrega, ou pela reputação, pela imagem, pela aceitação social que ela é capaz de gerar entre os seus pares, isso é uma decisão tomada com base em fatores subjetivos, logo fatores emocionais. Mas não quer dizer que ele não tenha pensado, que ele não tenha pesquisado, porque não é isso de fato que acontece. Agora, é claro, quando você tem um envolvimento apaixonado de fato em relação à marca, e aí você tem aquele frenesi, aquela empolgação, aí você pode dizer que as pessoas estão comprando meramente pela emoção, mas isso é um percentual bem pequeno da população. A maioria das pessoas, independente do quanto goste de uma marca, ou de um produto, ou de um determinado serviço, ela vai comprar e ela vai analisar a compra que ela está fazendo. Mesmo que essa análise seja feita tomando por base fatores subjetivos, emocionais, ainda assim não há que se classificar essa compra como uma compra irracional. Então muitas vezes as pessoas confundem isso com a questão da empolgação da compra ou inclusive com a questão da compra por impulso. O que é a compra por impulso? O camarada está agitado ou ansioso com alguma coisa e aí ele vê uma oportunidade de comprar aquilo ali e ele vai e compra sem raciocinar muito sobre a necessidade, a utilidade ou até mesmo a capacidade para depois arcar com essa dívida que ele acabou de contratar para si mesmo. Isso é uma compra por impulso que está ligada a muito mais o psicológico do indivíduo, do momento que ele está vivendo, do que exatamente com os estímulos, sejam racionais ou emocionais, que o produto ou a marca estão colocando ali para ele. E tem mais uma coisa, né? A compra por impulso, ela é muito mais provável de acontecer em itens de baixíssimo valor agregado. Então você pode comprar por impulso um brigadeiro, um chocolate, mas é improvável que você compre por impulso um apartamento, ou um supercomputador, um notebook, um smartphone novo de última geração. Nesses casos, aí você está falando de compras mais complexas, porque envolvem múltiplos fatores, sempre você vai ter um processo de tomada de decisão também um pouco mais demorado, um pouco mais complexo. Aí você vai falar assim, ah, Bruno, mas tem o fulano que é jogador de futebol, que é bilionário, foi lá e comprou por impulso uma Ferrari. Beleza, aí nesse caso é a exceção da exceção da exceção. Eu não posso tornar isso como regra. Na maioria das vezes, compra por impulso, tá ligado aqui? Um chocolate, um chiclete, coisas de baixíssimo valor agregado que você vai comprar simplesmente para suprimir uma questão psicológica sua, uma ansiedade que você tá sentindo, e você compra alguma coisa e come ali, consome aquilo na hora. Então, notadamente, esse efeito é mais, acontece muito mais em bens de consumo, não em bens duráveis, porque daí você mata, sacia um pouco dessa sua ansiedade interna e segue sua vida. Mas isso também não te causou nenhum prejuízo, né? Não é por causa de uma barra de chocolate ou de um chiclete que você vai entrar no cheque especial da sua conta bancária. Portanto, vejam, consumo racional é aquele que leva em conta mais aspectos objetivos. A tomada de decisão se torna emocional sempre que eu levo mais em conta fatores subjetivos. Vai ter muita gente que faz isso? Vai, depende da categoria de produto, depende do segmento de cliente. Se o camarada comprou, por exemplo, alguma coisa só para aparecer, só para mostrar que tem, eu vou classificar isso como uma compra absolutamente emocional, porque ele levou em conta fatores subjetivos e não meramente fatores objetivos. Quer dizer que ele não pensou ou não raciocinou em relação a essa compra? Não. Aí, no caso, quando ele compra sem raciocinar e sem pensar muito bem, aí é aquilo, é a compra pela empolgação, aí sim a compra por impulso ou a compra pressionada também por alguns artifícios sociais ali que te levam a se sentir um pouco constrangido. Como aqueles, sempre em eventos, né? Tem aquele stand que vende queijo, vende salame, e quando você chega, o cara não pensa duas vezes em te servir todo tipo de queijo, todo tipo de salame, e você come. Aí depois de você comer meio quilo de salame, você fica sem graça e fica constrangido, e você acaba levando alguma coisa, e aí paga um preço absurdo por isso. Isso é diferente de não de fazer uma compra baseada em emoção ou uma compra baseada na razão. Só para deixar claro, consumo baseado na razão leva em conta fatores objetivos. Consumo baseado na emoção leva em conta fatores objetivos.
qualquer processo de compra vai ter um misto ali dos dois fatores, alguns pendendo mais para o lado da objetividade, outros pendendo mais para o lado da subjetividade. Se o camarada vai pensar ou não, ele pode desligar o cérebro, tanto em compras que são absolutamente objetivas, talvez até por segurança, por ele já saber o que esperar e não ter a menor dúvida do que vai ser entregue, quanto em compras por fatores subjetivos. E aí também pode ser por segurança, excesso de confiança, ou simplesmente porque ele tá muito empolgado ali com alguma coisa, e a gente sabe, né, que quando a gente tá empolgado e muito feliz, a gente acaba gastando sempre um pouquinho mais do que era permitido ou necessário. Muito bem, senhores, esse foi o Talk to Biz dessa semana. O meu nome é Bruno Garcia, você já sabe, me encontra aí nas principais plataformas sociais, Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBiz no Instagram, podem me adicionar, mandem perguntas, mandem seus comentários, mandem o feedback, é sempre muito bacana receber o retorno de vocês. Não deixem também de assinar o feed desse podcast, você nos encontra nas principais casas do ramo. Se você é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast da Apple. Se você é usuário Android, vai lá em Google Podcast. Se você curte ouvir sua música pelo Spotify ou pelo Deezer, também só buscar por Talk to Biz, que estamos por lá. Ou diretamente no nosso site talktobiz.com ou em talktobusiness.com.br. Ah, é claro, e temos a nossa conta do Anchor, anchor.fm/talktobiz. Se você gosta desse conteúdo, curte o trabalho que a gente faz, dê o seu like, compartilhe, mostre para os seus amigos, ajude a levar conteúdo de qualidade a mais e mais pessoas. Não perca também, na próxima semana, você já sabe, a cada 3 episódios do Talk to Biz, a gente tem um episódio do Coin to Business. Sim, meus amigos, o nosso podcast sobre negócios, marketing e estratégia focado no mercado de games. Então, semana que vem, mais um episódio aí do Coin to Business e aí a gente volta à nossa programação normal no Talk to Biz. É isso, minha gente, eu vou ficando por aqui. Nos vemos na semana que vem. Um abraço a todos.